Olha só, esse é o plantão central da DECOP, Delegacia Especial da Cidade Operária. Pessoal da escolta penitenciária aqui nessa viatura do sistema prisional. Estou apresentando aqui o José Ramiro, que é esse cidadão aí que está com o uniforme do sistema prisional. Ele é da cidade de Pinheiro e é conhecido lá no sistema prisional porque no ano passado o José Ramiro ganhou destaque em função de ter sido apontado como um dos líderes da rebelião, uma rebelião que ocorreu, não é? E que foi uma das rebeliões mais violentas ocorridas nos presídios aí da região da Baixada. E ele teria liderado, o Zé Ramiro teria liderado essa rebelião. O pessoal da guarda prisional acabou encontrando o Zé Ramiro com aproximadamente cerca de 300 gramas de maconha, 300 gramas de droga. Né? E ele de imediato recebeu o voz de prisão e está sendo encaminhado para cá, para o sistema, para a delegacia especial, para o plantão da DECOP, onde o delegado deve fazer a lavratura do auto de prisão em flagrante, né, pela quantidade de droga e também pelo fato dele já ser reincidente dentro do sistema penitenciário. Conforme eu já disse, no ano passado ele foi apontado como um dos líderes da rebelião, chegou a ser considerado lá como uma das figuras lá que comandou a rebelião lá na unidade prisional lá de Pinheiro. Foi uma rebelião sangrenta que teve que ter a intervenção, inclusive de homens de reforço que foi daqui para lá para controlar a situação naquela oportunidade lá dentro daquela unidade. Foi uma revista, né, de rotina, segundo os agentes penitenciários, foi numa revista de rotina lá dentro do PRSL4, é que o pessoal da guarda acabou encontrando lá a droga, né, aqui do lado, pela lateral. Você pode ver, né, o pessoal da escolta que já está fazendo a apresentação dele, como tem que ser feita a apresentação para que ele possa ser entregue aqui à polícia judiciária. Isso é um procedimento normal. Ele é encaminhado imediatamente lá para o complexo penitenciário São Luís, né, onde ele vai responder, né, já responde, não é, por outros crimes, e agora vai responder por mais esse aí, por tráfico de droga dentro de uma unidade prisional. Ele não quis falar, não quer falar, não quer se manifestar, não é? E como geralmente acontece nesses casos aí, os presos que são flagrados dentro do sistema prisional, eles preferem optar pela lei do silêncio.